Especialistas acreditam que as perdas com as enchentes registradas no Rio Grande do Sul poderiam ter sido menores se o governo do estado tivesse um plano de contingência preparado para enfrentar situações como essas. Sobre esse cenário, eu converso agora com o professor da Fundação Getúlio Vargas e pesquisador do Centro de Pesquisas Meteorológicas e Climáticas Aplicadas à Agricultura da Unicamp, Eduardo Assad. Professor, bom dia. Bom dia, Fábio. Tudo bom com vocês? Tudo certinho? Tudo ótimo. É, pena que ainda é bastante atento à situação, né, dramática dos gaúchos. Às vezes as ações poderiam, a gente pensa que poderia ter sido previsto, né? As ações poderiam ter sido antecipadas para que evitasse esse desastre. Mas o importante é que, então, que seja um ponto de partida para novos planejamentos, né? É, eu acho que a gente tem que aprender com essas coisas, né? O Brasil, não é o Rio Grande do Sul, o Brasil, de uma maneira geral, não tem essa tradição de fazer prevenção. Ele faz as coisas depois que elas acontecem. Então, de um debate aí recente com o Rio Grande do Sul, não, parece que tudo isso está sendo colocado nas costas do Rio Grande do Sul, mudança climática. Não, não é verdade. Já aconteceu em Petrópolis. A cidade foi destruída há 11 anos atrás. É, já aconteceu em Recife, já aconteceu em João Pessoa. Agora, a escala do que aconteceu no Rio Grande do Sul foi muito grande, muito grande. E tem algum tempo que os estudos que mostram os efeitos dessas mudanças do clima indicam que a precipitação na região sul do Brasil tende a aumentar entre 10% a 15%, e sendo traduzida em eventos climáticos extremos, entre eles a chuva intensa e a temperaturas elevadas. É possível consertar isso? Vamos começar com algumas ações que o governo, aí parece que a prefeitura de Porto Alegre não fez, né? Dê manutenção nas comportas do Jaíba. Se isso fosse feito, os próprios professores, aí, especialistas, falavam, isso aí seria, esse impacto seria reduzido muitas vezes. Por que não foram feitas essa manutenção nas comportas? Segundo ponto importante: quando você descobre o solo, você provoca erosão. A água cai e escorre. Quando ela escorre, ela enche o rio. E aí a gente cai numa situação muito comum no Brasil e também no Rio Grande do Sul, que levam a esse tipo de aumento de erosão. Por exemplo, 7% da cobertura, só tem 7% de cobertura vegetal da Mata Atlântica nos 403 municípios que compõem a Mata Atlântica no Rio Grande do Sul. 7%. 52% das APPs hídricas também do Rio Grande do Sul estão com um déficit enorme de áreas de proteção permanente. Olha o nome é Área de Proteção Permanente. Então, você vê alguns casos que precisariam ter sido retomados há algum tempo atrás. Ó, vamos recompor a vegetação, vamos revegetar as APPs hídricas, vamos rever essa história de que área consolidada não pode ter APP. O que aconteceu em Mussum foi claríssimo, né? Você tem lá, tirou toda a proteção da beira do rio. A água passou, levou a cidade. Né? E isso se repete em todas as outras. Então, isso faz parte do que a gente chama de plano de contingência. Vamos começar a estudar essas coisas e propor saídas. A coisa é tão grave no Brasil que só uma cidade no Brasil tem um plano de contingência, que é Santos. São 5.500 municípios, uma tem plano de contingência. Então, vamos tentar aprender com isso aí, né? Vamos parar de dizer que não tem mudança do clima e vamos começar a aprender com isso, com o que aconteceu no Rio Grande do Sul, e tentar estabelecer prioridades para evitar desastres maiores. É preocupante, realmente, porque falta um posicionamento maior, né, de quem realmente pode executar ações. Né? Até 2017, o Rio Grande do Sul tinha uma fundação que colaborava com pesquisas, né, a FEPAGRO. A extinção dessa fundação, o senhor acredita que prejudicou de uma forma essa mitigação dos problemas, esse pensamento de prevenção? Eu digo isso, sabe por quê? Recentemente, após o desastre no Rio Grande do Sul, teve um vereador, se eu não me engano, em Santa Catarina, que queria desmatar as margens das rodovias
para que não houvesse queda das árvores e assim pudesse obstruir a circulação. Então, quer dizer, eu acho que falta um pouco mais de estudo, de consciência, de ação, né? Conhecimento. O caso da FEPAGRO, a gente debateu outro dia aí com o vice-secretário de Agricultura, porque eu trabalhei vários anos com a FEPAGRO e a FEPAGRO nos ajudou muito no estabelecimento do zoneamento agrícola de risco climático. De repente, extingue. Ora, ao extinguir a FEPAGRO, que era uma fundação, e passar para a secretaria, você passa a colocar na direção e nos trabalhos um viés político muito forte. Enquanto que, como é uma fundação, ela tem independência maior. Mas foi uma decisão do governo. O governo resolveu absorver, fechar a FEPAGRO e absorver a Secretaria de Agricultura. Vamos aguardar, né, para ver se isso realmente está sendo efetivo. Segundo as palavras do secretário, parece que sim, eles estão fazendo um trabalho interessante. Mas se fosse tão bom assim, essas coisas não estavam acontecendo no Estado como estão acontecendo. Essa é a crítica que a gente faz. Não vamos fechar coisa que está funcionando. Vamos trabalhar com coisas que funcionam. Vamos trabalhar com os alertas que são feitos pela competentíssima ciência que existe no Rio Grande do Sul. E parece que isso não foi muito levado em conta, não. É uma pena. É uma pena, porque... Bom, de qualquer maneira, virando a página e atendendo um pedido, né, uma crítica feita a mim pelo secretário de Agricultura, vamos parar de criticar, vamos construir. Mas o outro lado também tem que parar de dizer que não tem mudança do clima. Não é possível mais ouvir isso. Não é mais possível ouvir isso. E o que aconteceu no Rio Grande do Sul, aconteceu em Porto Alegre, está acontecendo na Alemanha, está acontecendo na Índia, está acontecendo nos Estados Unidos. Não é possível. Eu não dou nem bola para esse vereador aí de Santa Catarina, porque é impressionante o cara falar um troço desse. Mas está acontecendo no mundo inteiro. A mudança do clima não tem fronteira. Ela não foi só porque é Porto Alegre, é lá que eu vou. Não, ela não tem fronteira. E esses eventos climáticos foram exaustivamente avisados. Gente, vamos nos proteger. Essas coisas vão acontecer. Aconteceu no ano passado, no dia 4 de setembro, e esse ano aconteceu agora no mês de maio, com uma escala nunca vista no Brasil. Então, é hora de arregaçar as mangas e começar a reconstruir o Estado, chorar os mortos, consolar os vivos, reconstruir o Estado de uma maneira mais, vamos dizer, mais séria, né, com relação a essas questões que vão continuar acontecendo. Professor, só para ser justo, né, o vereador, por incrível que pareça, é de Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul, do estado onde aconteceu a tragédia. Ele achou que retirada da vegetação às margens das estradas poderia aliviar o peso no solo e, com isso, causar maior absorção das águas, evitando, então, a queda também das árvores. Quer dizer, isso, falta ciência, falta estudo. Agora, o presidente Lula disse essa semana que, quando se fala em ações climáticas, muita gente vira o rosto. O problema é isso, talvez não enxergar que nós já estamos vivendo um período bem delicado, uma fronteira entre o caos, né? Deixa eu te contar um caso aqui que talvez ajude as pessoas a pararem de virar o rosto. Uns 4 anos atrás, o pessoal da Inglaterra, alguns cientistas da Inglaterra vieram atrás da gente para discutir um pouco esses impactos no Brasil, se isso estava acontecendo ou não. Nós já havíamos feito um trabalho com eles em 2013, 2014, repetimos o trabalho e mostrou que a temperatura está subindo, a chuva está aumentando. E aí eu perguntei para eles, mas por que vocês querem saber isso? Por que é que vocês querem saber o impacto da mudança climática no Brasil? Nós estamos buscando isso em vários pontos do mundo. E se isso se a tendência se mantiver, o que que nós estamos prevendo? Olha a frase do cientista lá da Inglaterra. Nós estamos prevendo que o nível da água do Tâmisa vai subir 7 metros em 2300. 2300. Então, se subir 7 metros, Londres desaparece. Isso são estudos de diagnósticos preventivos. Eu não estou falando que nós temos que fazer igual a Inglaterra, 2300, não. Eu ficaria muito satisfeito se a gente conseguisse chegar até 2050. Tá? Mas o mundo está assim. A Holanda já fez coisas nesse sentido. Os Estados Unidos está fazendo muita coisa nesse sentido. No Brasil, nós temos muita informação disponível para poder atuar e fazer essas prevenções.
Virou a cara? Vira a cara. Agora, depois não vem pedir dinheiro para o governo para poder ressarcir os prejuízos. Aí é complicado, aí que começa a complicar. Mas a gente tem que assumir as nossas responsabilidades. É isso, professor, mas realmente a gente não quer viver até 2300, mas que a gente consiga viver bem agora e deixar um planeta melhor para quem fica, né? Muito É obrigado, claro. então, mais uma vez, sempre muito bom ouvir seus comentários, professor Eduardo Assad. Muito obrigado. Bom dia para você.